E os dados sobre denúncias feitas ao Conselho Tutelar são um termômetro para entendermos como tem sido cuidado com as crianças em uma cidade. Lá em Apodi, o finalzinho do ano passado mostrou uma leve melhora em relação aos casos graves. O Conselho Tutelar de Apodi divulgou o último balanço do ano de 2022. Os dados são referentes ao quarto trimestre do ano. Os números apontam que entre outubro e dezembro foram registrados 38 denúncias de abusos contra crianças e adolescentes na cidade, o que mostra uma redução de 8 denúncias em comparação ao terceiro trimestre, que foram registradas 46. A redução foi significativa. A diminuição está sendo atribuída pelo Conselho Tutelar ao trabalho árduo que está sendo realizado em redes sociais, em toda a comunidade, de conscientização, utilizando também veículos de comunicação para chegar até as pessoas. A gente supõe que haja uma melhora, né? Nessa questão das denúncias, das violações estarem diminuindo, né? E também pelo fato da gente estar, junto com toda a equipe, com toda a rede de proteção, realizando um trabalho preventivo, né? Através das rádios, das mídias sociais, né? Fazendo essa divulgação, e acreditamos que isso também tem contribuído para essa redução nos casos que chegam até o Conselho Tutelar. Dentre as 38 denúncias estão violações como 8 negligências, 1 caso de assédio sexual, 4 violências psicológicas, 2 registros de abandono de incapaz e o impressionante número de 6 casos de abandono intelectual. O Conselho Tutelar alerta para que, em casos de violações dos direitos da criança e do adolescente, procure o órgão para fazer a denúncia e, consequentemente, fazer com que o fato não venha a se repetir. Bom, as pessoas podem ir até a sede do Conselho Tutelar, né, que está situada ali na rua Nonato Mota, no centro da nossa cidade, aqui de Apodi, e também pode ligar para o 3333-2001 ou também ligar para o Disque 100. A Secretaria de Direitos Humanos repassa essa denúncia para o Conselho Tutelar fazer o seu trabalho de atuação para cessar essa violação de direito. Olha, um alerta importante nesta reportagem. Foram 6 casos de abandono intelectual só em Apodi, só em 3 meses. O abandono intelectual é quando o responsável pela criança deixa de garantir a educação básica, ou seja, deixa a criança fora da escola. Vamos ficar atentos, porque é dever de todos matricular e também fiscalizar para que todas as crianças e adolescentes estejam em sala de aula.